câncer, você não acha que entra no infinito. Isso é uma forma de imensidade, janela de cristal, onde os piadeiros se mandam cheio de tristeza e maldade. E tu? Quem reza, minha desmandadora? Por que conto tua história? Há de achar que sou imorredora, pois não tem fim a minha trajetória. Nada vale de uma estrela. Quem enche o infinito de clarão? Pois não sendo eu tão fulgurante dela, a minha glória não é sem razão. Habito na terra, vivo com a pobreza, e nada sei da tua formosura. Sou parecida, sei que sem beleza. Essas boias que mudam ao cair do dia sempre me procuram com satisfação, porque a fome que se crucia, o meu ofensa de abençoar o pão. Não sou de Deus anel, como diz os costeiros, os astros do infinito, mas eu sempre estou aqui. Mas enfim, essa é a minha glória, é o que me satisfaz. E o que quero mais? Cheio dos processos da minha história, mais bela que os mundos ideais. Não acredito no que diz. É uma mentira. Afinal, o que seria do mundo sem o brilho das estrelas peregrinas? Embriague-te com as estrelas alturas, muito antes do nascer. Sempre tem crido no caso de verdade que eu vou dizer. Pois houve lá. Mesmo sendo eu humilde e miserável, o Salvador está dentro de mim. Fui eu quem fui.